Tá rolando aí um amigo oculto, né? Amigo secreto. Amigo secreto em São Paulo. Eles chamam de amigo secreto, né? É, e eu sei que quem me tirou foi o Di Lopes, cara. Ele mandou pra mim lá um kitzão com um monte de camisa e tal. Não vai dar pra gente mostrar aqui, porque em vez dele mandar aqui pro Catar, não tô entendendo. Ele mandou lá pra São Paulo, sendo que eu tô aqui no Catar. Então, burrão, hein? Não tenho, eu vou ter que ficar usando as que eu já tava usando mesmo. Ô, Di, porra. Meio tapado você. O Maurício Meirelles tá bem ali. Você não podia mandar por ele ou qualquer coisa assim, pô? Brincadeira, cara. Pô, e eu tirei um cara nessa parada aí de amigo oculto, que é... Tu é de onde, Glenda? Eu sou do Rio. Então, amigo oculto. Amigo sempre oculto, foi, pô. Sempre foi. Secreto. Não, secreto em São Paulo, não é isso? Aí, é secreto. É oculto. É. Então, eu tirei no amigo oculto... eu não vou dizer agora quem é, eu vou dizer mais pro final do programa. Boa. É, mas o cara que eu tirei... Eu vou dar uma dica, vamos lá. E depois vocês mandam aí no chat aí, pra ver se vocês adivinham quem é. O nosso amigo Borga tá falando que você tirou o podcast. Foi o podcast, foi a galera lá. Eles que me tiraram, pô. É, isso. Então, é isso. É que não foi o Di Lopes, foi o podcast. Ah, é a mesma coisa, cara. Fala pro Borga. Ele tá com saudade de tu. O Borga é chato pra caralho. O Borga, você é chato pra caralho. Porra, foi o show do esporte, não, foi o Elia. Não, show do esporte. Então tá bom. Pô, os caras me encontram na rua aqui e olha ali o Flow. Você é o Flow? Você é o Flow? E aí, Flow? Não tem jeito, né? E aí, Flow? Acabou, você uma é o Flow. Uma vez lá em São Paulo me perguntaram se eu era o monarque do Podpá. Eu fiquei, caralho. Uou, isso foi muito longe, irmão. Mas então, o cara que eu tirei, eu vou dar uma dica. Mas você já tá avisando quem você tirou? É porque eu tenho que dizer hoje. Porque você tem que dizer já hoje. Já mandei o presente então tá e tudo. Bom. Ah, então tá. Ele, inclusive, ele vai... dá pra dizer que ele foi um dos caras que ficou mais puto da vida sentado na mesa do Flow. Ixi. Esse cara ele ficou muito puto mesmo, assim. Tem uns malucos que ficaram puto. Tu via no olho dele o ódio. Então dá pra... Esse foi... Não, mas de todos, esse foi o cara que ficou mais puto no Flow. Mas aí vocês ficaram amiguinhos, né? Que ele tá participando do Amigo Oculto. Sim. A gente, eu e ele, tem uma relação boa. Ah, que bom. Mas depois tu vai entender. Adorei. Tu não tem um amigo oculto, irmão? Ah, é, cara. Eu tenho que falar quem foi que eu tirei, cara. Quem que você tirou? Foi o Diguinho. Ih, rapaz. Mas ele ficou bravo. Então, sabe o que aconteceu? Eu chamei o Danilo Gentili. Aham. Aí o Danilo Gentili, da primeira vez que ele foi no Flow, ele levou quatro primas. Prima. Tá. Manja, prima? Manja. Então, aí as primas ficaram apalpando nós. As advogadas. Uma mulher, aquela parada eles ali. Eles são tipo, muito engraçados. Cara, né? Vai dar uma merda isso aqui. Minha mulher chegou com uma madeira desse tamanho. É brava, cara. Aí a gente chamou ele de novo e falou assim, aí, pô, cara, sem prima dessa vez. Ele, não, tá tranquilo, vou levar a prima não. Ok. Levou primo. Aí, cara, tava ele sentado de um lado e o Diguinho tava do meu lado. Uhum. Aí o Diguinho perguntou um bagulho qualquer pra ele, ele mandou uma mensagem, vou mandar aqui pros meus advogados. Eu, puta, não, tá de sacanagem dessa vez. Daqui a pouco chegou. Quatro maromba, tá ligado? O cara era Mr. Brasil, sei lá que porra. Homem picanha. Aí os cara falando que ele, ó, Diguinho, ó, tu fica esperto, nós vamos te levar lá pra vara. Aí pegando esses cremes de passar no corpo, jogando óleo. O Diguinho, falando que tava muito calor, tirava a camisa e ficava roçando. Aí eu digo, o cara roçou o peru nas minhas costas aqui, cara. Ele ficou puto, mas ele ficou puto. Então, o Diguinho foi o cara que eu tirei e ele vai abrir o presente que eu mandei pra ele lá no canal dele hoje, ao vivo, tá? Então, fica esperto aí no canal do Diguinho, vai lá ver o que eu mandei pra ele lá. O Diguinho não viu, vocês não mostraram aqui não o prédio, sabe o Skyline, né? O Skyline bonito. Uh-huh. Aí tem um prédio que eles chamam de camisinha, né? Tem, é lá perto onde a gente tá, né? É. Bom, tem um estádio também que parece não, outra coisa. Não, né? Então, mas aí foi muito engraçado que a gente tava no show do esporte, agora domingo, Aí o Elia, não, porque a gente fez com o Skyline lá com no o Skyline fundo. No fundo. Aí chegou uma hora e começou, de repente começou aquele show. Toda noite tem um show de luzes, drones e etc. Aí começou o show, o Elia começou a narrar a porcaria do show, né? Ah, porque acontece isso, acontece aquilo, agora o drone forma não sei o quê, blá, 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 blá. Aí ele começou e mostrou assim, não, porque ali o Skyline, um dos mais bonitos do mundo, não sei o quê, blá, blá, blá. E aí ele começou a falar dos prédios, porque aquele prédio escreveu em formato, não sei o quê. Aí ele falou, esse aqui representa viralidade. Eu falei, ô Elia, isso aqui é apelido de camisinha, Elia. Todo mundo chama de camisinha. Até os catares chamam de camisinha. É o prédio camisinha!
Que parece a camisinha. Aí ele, Glinda, não, mas foi que viralidade, porra. É a camisinha, caceta. Mas parece a camisinha. Não, parece uma camisinha. Seguinte. Sobre o... Ó, esse canal aqui é o Talk Flow. A gente do Flow não tem birra nenhuma com ele. A gente apoia que ele faça esse conteúdo de melhores momentos. Então, se você tá assistindo aqui, primeiro que é dividido em dois planos, certo? Isso. É o membro Flower humilde, que vai custar R$20, e o membro Flower burguês, que é de R$50. Dependendo do plano que você tiver, você vai receber descontos progressivos com base nisso.